Oi, gente, tudo bem? Eu tô aqui em Lausanne, na Suíça. Fica na parte que fala francês da Suíça, né? No cantão de Vaud. E ela tá limitada pela cidade francesa de Évian-les-Bains, que fica ao sul do Lago Leman, e por montanhas a noroeste, né? Tá localizada a 62 quilômetros de Genebra. É uma cidade muito legal, que eu acho que vale a pena conhecer. Gente, tá um frio. Tá muito frio. Só que eu não sei quantos graus que tá. Olha que legal, ó, as construções. Olha que praça bonita. Gente, eu tô morrendo de frio. Eu já tô com a garganta trincando de frio. O que é isso? Um corvo? Primeiro dia aqui em Lausanne, né? Tô conhecendo a cidade, espero que vocês estejam gostando. Esse é o primeiro vídeo, né, da cidade. Tem muita coisa ainda. E se você não é inscrito no canal, aproveita e se inscreva, né? Que ajuda a gente a crescer, o canal a crescer. Se gostou do vídeo, dá um like no vídeo, compartilha o vídeo, né, para mais pessoas conhecerem a cidade. A Suíça é muito bacana e eu tenho certeza que vocês vão gostar muito dessa série. Gente, tá muito frio porque eu tô falando pouco, né? Tô com os lábios congelando. Que é o Palácio da Justiça.